antecipados, bilheteria e site da Fundição. Fundição. Show de encerramento da turnê. O gravata viu, hein? Sábado, 1 de julho na Fundição. Garanta logo seu ingresso. Já tá com 60 e poucos anos, já. Classificação 18 anos. Promoção exclusiva JBFM. A voz dele não é já mesmo. Chegamos no Rio de Janeiro. Vamos ver João Vitor jogar bola. Fazer 3 gols. Vai pedir música no Fantástico. Em nome de Jesus.